Deixa eu ver por aqui como é que fica. A fogueira está queimando. Em honor a São João. Dava uma paudagem, uma coisa dessa, não? Entendeu? O que é isso aí? Isso aí é a fogueira de São João, de 2023. Mas pensa aí, a fogueira de São João 2023 tá tá com uma hora, não tá? Não dá nem uma hora. Não dá nem uma hora que a gente tocou fogo, acendeu. Não é tocar fogo, é acender, né? Acendemos a fogueira e ela tá terminando de queimar, é porque é madeira verde. Madeira verde? Madeira verde. Ah, que madeira é essa aí? É canafista. Eu nem sei o que é isso aí, mas... Canafista é uma planta daqui, uma planta nativa daqui da terra, das terras. É canafista e cajueiro. Esse caju que a gente poudou, aí agora, ó, guardei a madeira, né? Tá numa boa aí. Opa! Tá faiscando. Aí o senhor não quer vender o curso não de como fazer fogueira? Mas é só dar o like, né? Se você quiser comprar o meu curso... O like não, é o link, né? O link. É só dar o link. Porque eu sou português, né? Então, e eu só tenho a 8ª série. Então é o link. É o link? Dá o link. Dá o Uou. link e tá perfeito. E aí as fogueiras direto de São João. E olha a de São Pedro, vem aí, se Deus quiser. Se Deus quiser, nós estamos fazendo a de São Pedro também.